Ai, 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 salve pra todo mundo que tá nesse YouTube, estamos em live, esqueci de colocar o contador aqui, pera aí, aê, live infinita, caiu na roleta, alguns zoeiras anime, aê, zoeira, ou, Akashi, é nóis, mano, tem uns 5 vídeos, quatro, não lembro se é 4 ou 5, mas vamos começar com o mais recente, pra dar aquela olhada, a galera falou que isso aqui é brabo, deu de tudo zoeira anime. Tá? Chatzinho tá aqui, deixa o like, ativa o sininho, compartilha, vem fazer parte aqui com nós, tá bom? Você não vai se arrepender, assina o Cinefy, tá na descrição. E vamos nessa! Vamos ver o que sai daqui. A galera falou que o Akash tá ousado. Será? Não sei. Bora aqui, play. Ela é a senhorita Caulifla, outra Saiyajin. Uau, caramba, uma Saiyajin mulher? Muito prazer. Mereceu, não, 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 mereceu, mereceu. Pô, tava com saudade do forrozinho. Pausa, vamos falar a verdade? A Kalil, a Kalilfa, a Kalilfa, mano, eu tenho uma dificuldade de falar o nome dela. Depois que ela virou Super Saiyajin, porque arrepiou as costas, nossa, como eu vibrei no Torneio do Poder quando o Goku mandou ela de Vasco. Putz, que delícia, irmão. Ah, arrepiar as costas pra lá, carai, puta merda. Bom, enfim, mano. Calglifa, uma coisa assim. Califa? Eu falei Calif... Não, não falei Califa. Falei Claulifa, Clau... Ah, foda-se. A play. Ah, aquele piquezão. Olá. Bom, ainda bem que não tente no. Eu quero ver de novo. Olá. Caraca, velho. Pera. Joelho na frente, não, não. Questione a mitologia. Desgraçado. Agora sou eu e você, meu gostoso. Eita porra. Tenho duas coisas pra esconder. Eu tenho a esconder o meu peru por razões de decência. Okay. E o meu cu por razões de segurança. Okay. Vantagens de ser cego que ninguém te fala. Posso fazer qualquer atrocidade. Não tô vendo mesmo. Posso economizar energia. Eu não acendo a luz, sou cego mesmo. E eu posso usar a visão que eu não tenho pra ganhar o que eu quero. Ah, mas isso é errado. Tô nem vendo. Você sabia que apesar do nome, o relógio Rolex não é pra ser colocado na sua rola, e sim no seu... Peraí, peraí. Oh! Eu tenho que falar, eu quero desabafar isso aqui. Eu quero desabafar isso aqui. Eu quero desabafar isso aqui. O meu vô, enquanto vivo, já fez essa piada. Tá? Ele já fez essa piada. Ele fez. Eu tenho que falar, essa piada me trouxe memórias, tá? Bendito Rolex, irmão. Puta que lá merda. Ai, bons tempos, bons tempos. Falta um pouquinho mais aí, vai, play. Da visão que eu não tenho pra ganhar o que eu quero. Ah, mas isso é errado. Tô nem vendo. Você sabia que apesar do nome, o relógio Rolex não é pra ser colocado na sua rola, e sim no seu pulso? Ah, tá. Não é! Oh, ok. Como? Oh. Como? Claro que eu tenho uma identidade secreta. Você acha que eu vou assim na padaria do seu Joaquim? Pode parar, comprar pão e leite assim é meio comédia. Tadinho do Saitama. 482 ienes, por favor. Opa, espera um pouquinho. Elastigirl não sabe o que fala. Mahoraga. Vai, Maron, vai, Mahoraga. Pode vir pra mim aqui. Você é boa. Vem na intenção de fuder. Pode vir pra sucessão. Cuscuz criativo, pega, pega, pega. Oh!
O Akashi é dos meus... Akashi? Nintendo 64, porra, adorava jogar Nintendo 64. E vamos falar que a segunda, a do PS2 lá, grande Goblin Slayer. Grande Goblin Slayer, só isso que eu tenho a dizer. No momento que nós não tá matando Goblin, nós tá dando bom dia pra moça. Play. Moço, você trabalha aqui. Porra, mano. Minha mãe faz isso, velho. Minha mãe faz isso, mano. Puta. Tomara que ela não esteja no chat pra ver. É, aí é foda, né? Aí não tem nem argumentos, mano. Aí eu não tenho nem argumentos. Só aceita, né? Aceitamos e deixamos quieto. Fingimos que essa parte não aconteceu. Play. Redemoinho Rio Wind. Furacão de fogo. Furacão! Pô, deixava o personagem falar primeiro. Vai, vai, toma, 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 toma. Vai, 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 toma, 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 toma. El panadero con el pan, el panadero con el pan, el panadero con el pan. Pare já com isso, Frieza! Eu não morri! Não há dúvida aqui. Todo ano tinha que ter um fogo de artifício. Pra que existe rua sem saída se você pode chupar minha pia? Não, pera aí. Calma aí que agora destravei. Gente. Sério, vem cá. Não, agora eu quero tirar uma dúvida. Akashi, provavelmente eu vejo que você sempre comenta aí alguma coisa. Você caça isso aqui? Você realmente caça ou isso vem da tua cabeça, mano? De você pegar... Como é que era o nome desse desenho? Era Ursos não sei do que, os três ursos, o urso em... É, Urso Sem Curso. Aí você... Do nada junta uma coisa na outra ou alguém te conta. Que puta que pariu, mano. Que link. E nem é Zelda. Enfim, velho. Foda. Sacada do caramba. E aí, bicha? Ai, caralho. Temos que consertar ele direitinho. Me fala. Eu não conheço, esses 100 milhões, mano. A gente vai conseguir pedir pra eles consertarem o Barry, não é? O que me diz, Luffy? Eu decidi que vamos trocar ele. Hã? Você pensa que eu tô brincando comigo? Viado, tô mandando seu cu, vai. Você pensa que eu tô brincando? Sempre que eu tô brincando, já tá chorando a criança. Sai fora, meu. Ele queima ou não queima? Queima. Ué? Queima ou não queima? Peraí. Aí a culpa é do cara. Não tem... Não. O cara mandou, zoou. E aí, agora? Quebrou as pernas do maluco. Se vira, meu querido. Agora tem que mostrar. Mostra pro cara aí. Vai, loirinho. Vai, trabalha. Sai fora, meu. Ele queima ou não queima? Queima ou não queima? Se eu sonhar mijando e acordar mijado, é um sonho realizado. Are, guitar está monstro. Peraí, ainda tô. Corosu. No. Corosu. No. Zack.
きの連中にくずきよくていいオーブンになりそうだったのに。Vai lá, meu querido, faz seu trampo. Surpresa, filho da puta! Agora deu carai mesmo, viu? Mano, o Konosuba é muito bom. Fazer, eu vou gostar. E vou gostar demais. Caramba, que coisa feia, tá desgraça! Meu Deus, mano, parece um monstro. Parece uma Takontaki. O que passa na cabeça dela? É, mas você tá lascado. Amoleça meu pinto. Ô, oh, pera aí, eu tenho que falar, mano. Aquele anime é muito bom, tá? Aquele anime é muito bom. Ele é bom. Não se engane por algumas cenas. É que nesse momento, o coitado tava... Esqueci o nome dele, porra. Esqueci o nome, não do personagem. Ele tava num instituto de entretenimento. Demon Slayer já tava lá. Se Demon Slayer pode, é Dungeon D, uma coisa assim. É o Bell, isso. O Bell Cranel. Bell Cranel, ele pode também. Então, assim, não julguem. Tá? Assistam, é muito bom. Tá bom? É bom mesmo. Confia em mim, velho. Muito bom, é muito forte? Tá bom, é bom. Tá? Eu gosto, eu me divirto. Tá? Play. Amoleça meu pinto. Nossa. Mas que obra mais medíocre. Presidente? Tá bom, eu não vou aguentar mais! Tira, caralho! Pra mim, só serve se for preto. Peraí, caralho. Aí é foda. Vai, Zuko! Você consegue, Zuko? Caramba, vamos, Midoriya! Você é incrível, você é forte. Não é umas teta que vai te parar, não. Porra! Tira, caralho! Ele aguenta, pra mim, chat, ele só aguenta. Serve se for preto. Forte, quente e muito gostoso. É assim que eu gosto do meu café. Ah. Mano, sabe o que tá me preocupando? Em algum momento, eu sei que tem uma piada pesada. Eu sei que tem uma... Que o Akashi, ele em algum momento tem uma piada pesada. E já tá quase no final do vídeo. E eu não sei se já passou a piada pesada e eu não peguei. Eu tô preocupado, mano. Quando vem a piada pesada? Ai, meu Deus do céu. Será que essa aqui foi a pesada e eu voei pra cair? Enfim. Gostoso. É. Tô preocupado. É assim que eu gosto do meu café. É! Vou virar uma paradinha. Não tire muito em cima, hein? Deixa comigo, Luizinho. Perfeito. Nem sua mãe o reconheceria. Amém. Luizinho era um leão. Igualzinho ao que me contaram. Não, ainda é mais do que isso. Agora é o momento do pesado. Ai, meu Deus. Não, é só idiotice mesmo. O que é se concentrar? É se colocar... Oh, sério, não façam isso. Ó, chat, todo mundo que vai ver esse vídeo aqui, não façam isso. Se um tá rindo e você começou, ri, velho. Se não faz, é constrangedor, é triste. Não faz isso com o amiguinho. Isso aqui é a pior coisa que você pode fazer, velho. Cara, faz isso. Isso aqui é horrível. O que, que é se concentrar? É se colocar no centro de você. Isto é o concentrar, se colocar no seu próprio centro. E aí você vai sentir a atenção mais focada. Aquilo que você está ouvindo quando nós fazemos a meditação ativa, falada, vai entrar pelo ouvido, vai pelo seu nervo aqui, vai para o seu coração. O coração precisa escutar os seus sentimentos. O coração precisa escutar os seus pensamentos e transformá-los em coisas amorosas. Pausa. É, não tem como, né?
A Merlin, aí a Merlin, bufar a Merlin, né? Vamos falar a verdade aqui. Arthur não tinha condição de raciocínio ali. Puta que lá, Merlin. Ô, eu não sei. Eu sei que sempre tem um momento pesado. Será que passou e eu não vi? Ou a Akashi tá pegando mais leve? Só sei que, ó, tem um outro ali também que nós vai ver. Mas, mano, que vídeo bom, velho. Eu gosto pra caralho de zoeira anime, tá? Gosto, é principalmente as primeiras ali, tem piadas que me acerta da maneira que tem que acertar. Paus. Ficou errado pra caralho, eu ia falar pau, entendeu? Mas enfim, mano, foda-se. Tá vendo? Isso é uma piada pesada. É assim que faz, entendeu? É assim que faz. Muito muito obrigado pela presença de todo mundo, mano. E até o próximo vídeo aí. É nóis. Só tava esperando. Pronto, chegou o primeiro lá ele aí. Um beijo. Falou pra vocês. Fui.